Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou Luciana e vou mostrar o passeio que eu fiz até Cabedelo, na Paraíba, bem próximo de João Pessoa. Fui para assistir o famoso pôr do sol na Praia do Jacaré e eu escolhi fazer este passeio de buggy, o que tornou ainda mais emocionante. Ele foi me buscar na porta do hotel e seguiu por toda a orla até chegar em Cabedelo. Fica até o final do vídeo que eu vou mostrar tudo para você. Dizem que esse nome jacaré foi apelidado por moradores locais devido a um hidroavião que, quando vinha para a cidade trazer os correios, ele freava na água fazendo um movimento lembrando um jacaré, e assim ficou apelidado de Praia do Jacaré devido a isso. São muitas histórias sobre essa referência ao jacaré. E Jurandir Félix, que é conhecido mundialmente como Jurandir do Sax, ele é bacharel em música e desde 2001 que ele decidiu tocar numa pequena canoa o Bolero de Ravel, e isso atraiu turistas do mundo inteiro. Até hoje essa região é muito visitada para assistir essa apresentação. E na verdade, Praia do Jacaré é uma praia de água doce que fica à margem direita do rio Paraíba, que deságua na cidade de Cabedelo. É o encontro do rio com o mar e é um destino muito procurado, e eu lhe digo, como turista também,
tem valores acessíveis, os valores aqui não são caros e vale muito a pena e você não pode deixar de vir conhecer este lugar. Aí o que é que vai acontecer, ó? Ele vai tocar aqui o bolé de Ravel no barquinho. Olha seu Paulo aqui explicando. E aqui ele vai fazer a apresentação às 5 horas da tarde. E depois ele vai tocar o bolé de Ravel. E após o toque do bolé de Ravel, ele faz outras apresentações e encerra de 6 horas da noite. Aqui, ó. O centro da cidade é lá, onde tem aqueles edifícios. Ali tem 439 anos. Lá onde vocês estão lá, na praia ali, só tem 100 anos. Então a cidade antiga está ali. E eles adentraram por aqui, ó, achando que aqui era o mar. Porque por lá não entrava por conta dos corais e Recife. Nós temos 5 navios naufragados na nossa costa. Nossa. E aqui o manguezais, ó, os caranguejos ali, ó. Casa de caranguejo. O cenário aqui é mais lindo do que eu imaginava. Vai ficar lindo quando o sol começar a se pôr, porque essas nuvens com certeza vão embora. Já liguei pro meu pai que é dono do universo, ele disse que vai várias embarcações ali, né? Catamarã. Praça Grande Passão, tapioca, alguma coisa. Virar aqui. Isso. Tem muita opção de lojinhas, artesanatos, lanchonetes, café. É muita opção. É um passeio incrível. Vale muito a pena. Vale muito a pena. E eu vou inclusive deixar na descrição desse vídeo o contato dele, de seu Paulo aqui, né? Do bug, do passeio. Super gente boa, foi tirando foto da gente o caminho inteiro. E como fazer para chegar até a Praia do Jacaré? Se você for de carro próprio, é bem rapidinho de João Pessoa para lá. A questão é chegar cedo para conseguir estacionar o mais próximo possível, pois é lotado. Se for de carro de aplicativo, saindo da região de Tambaú para lá, vai pagar menos de R$20. O problema é a volta, porque é muita gente e você vai passar algumas horas para conseguir um carro para voltar. Tem os passeios também de van e de buggy, que você pode conseguir. Qualquer região que você se hospedar ali em João Pessoa, eles vão te indicar empresas credenciadas e confiáveis. Eu decidi ir de buggy, que foi até com o seu Paulo, vou deixar o contato dele na descrição. Ele busca lá na porta do hotel e traz de volta. Os valores são diferenciados porque tudo vai depender do tipo de passeio que você quer fazer e os locais que você quer conhecer até chegar lá. E tem a opção mais econômica, que é ônibus de linha. Na praia de Tambaú, em Manaíra, tem a linha 513 que vai até o terminal do Bessa. Chegando lá, você pergunta qual outro ônibus que pega para ir para a Praia do Jacaré. Mas não é tão perto, porque você vai ter que descer próximo da BR e ir andando alguns metros até chegar lá. Confesso que fiquei com receio de fazer esse trajeto por não conhecer o lugar. E todos os dias tem a apresentação do pôr do sol, que começa às 17 horas. Agora, o ideal é você chegar cedo, às 15 horas mais ou menos, principalmente se desejar fazer o passeio de catamarã ou lancha. Os passeios custam R$50 por pessoa. E a outra opção é assistir ao espetáculo ali da mureta mesmo, que você não vai pagar nada e vai assistir completo até o pôr do sol.
E é uma região que tem artistas que fazem trabalhos bem diferenciados. Aqui é uma região com muito artesanato. Tem muita opção de lojinhas com suas lembrancinhas com valores acessíveis que vale muito a pena conhecer cada uma delas. Tudo de borracha, pessoal. Tudo isso aqui de borracha. Todas essas peças são de borracha. E aqui na Praia do Jacaré. Olha que legal. Isso. Borracha de chinelo, garrafa PET, copo plástico. Dá o mesmo efeito de uma peça de madeira de cerâmica. Nossa Senhora. Aí eu posso entrar nessa loja. Tudo reciclado. Vou mostrar aqui o nome da loja que fica aqui na Praia do Jacaré. O atendimento é excelente. Agora todas essas peças, eu ganhei uma rosa dessa aqui. Ele me deu uma rosa e ela é tipo uma madeira, só que ela é perfumada. As flores são de madeira, a gente coloca o perfume na hora, o cabo é arame dobra, embolha um guardanapo, usa como marcador de livro, marcador de página. Pega a peça do artista na madeira, faz a borracha, dá o mesmo efeito. Aqui é a borracha. Olha aqui, ó, de borracha. Nossa, É tudo um trabalho de reciclagem. Fique à vontade. e aqui tem alguns valores, Se não gostar disso, R$60, eu molho 25. Não, esse aqui Olha que peça legal, garoto. são lá, não é. Jogo da velha dos velhinhos. Que trabalho. E obra de arte. Não, Tem as lembrancinhas também aqui, R$10, R$25. Bom dia, mãe. São valores E variados. aqui um presente ó, da Santa Rosa para você. Presente da Santa Rosa aqui. Que eu ganhei de presente. Isso. Estou aqui divulgando. Ah, muito obrigada. Um trabalho de excelência, uma obra de arte. O material Eu que eu utilizo nunca é tinha esse, que é visto. a borracha de chinelo, vivendo, vendo e aprendendo. Nossa. Das maiores às menores é borracha. Super leve. Como é o nome do senhor? Meu nome é Odair. Olha aí. Santa Rosa Galeria, vem. Mostrei aqui. Instagram, Santa Rosa Galeria. Instagram Santa Rosa Galeria. Você vê Santa aqui, ó, Rosa Galeria, o Instagram. Santa Rosa Galeria. para eles entenderem o conceito. A mesma peça, só mudou a pintura. Eu tenho uma peça aqui no estilo barroco. Essa daqui é assim. E os preços, né? Aí você pode deixar no tempo, pode lavar e a pintura não vai craquelar. É como se fosse um chinelo. Como você não vai usar o chinelo, vai durar mais tempo. Essa aqui tá bem bonita. Essa tá parecendo uma... R$85. Ah, o preço é top. R$85. Realmente o preço. Super levezinho. Acessível. A desculpa esfarrapada aqui não vai comprar porque vai quebrar ou tá pesado. Não vai Aqui quebrar. não cola. Tá? Se você não tiver dinheiro, relaxa que você não tá sozinho. Né? Pelo menos olharam, né? Senão você vem num lugar desse e não vê as coisas. Pra finalizar aqui, ó. Esses é diferente. Aqui é tudo borracha. Aqui são formas. Aqui é madeira, borracha e resina, ok? Nesse caso aqui, madeira, borracha e resina. Então ele não é flexível, igual são essas peças aqui no esquema da borracha. O único lugar que o santo vai pilates é aqui, ó. E aqui é alguns paraibanos, né? Zé Ramalho, isso aqui é? Olha. Esse aqui é o Zé Ramalho. E aqui, ó. Zé Ramalho. Mariano Suassuna. Mariano Suassuna. Turma do Chaves, mais os cantores. Olha aqui os cangaceiros. Isso. Turma do Chaves. Muito bom. Todos os Valores de dias, R$40, até às 19 horas. R$70. Essas aqui é a partir de R$15. E o conceito também é assim, isso é importante, ó. Às vezes o bocudo vem aqui e fala assim, ó. Ah, mas esse coração de Jesus não está tão bonito como é um coração de Jesus. Ninguém nunca viu o coração de Jesus, então ele pode ser de qualquer jeito. São Francisco, aqui tudo é na visão dos artistas. São Francisco pode ser gordinho igual eu, magrinho igual você,
Não Gordinho, precisa. tem gordinho também, né? Gordinho, magrinho, não precisa ter essa barba bem feita. É. Porque antigamente nem barbeiro tinha. Hoje é difícil fazer uma barba dessa, imagina naquela O época. importante é a fé. Pronto, e a O ideia é importante é a pegar fé. uma peça do artista e fazer com esse material de reciclagem. Obrigado mais Muito uma vez. bom, obrigada, viu? Bom trabalho. A Praia do Gato. Porque são muitos. Nossa. Dormindo tranquilamente ali. Realmente a Praia do Gato. Pra quem gosta de gato, eu amo porque eu tenho 2 em casa. Olha a quantidade de gato. Nossa, nunca, meu Deus, nunca tinha visto gato assim. Coisa mais linda. Tem comidinha aqui pra eles. Água. Que lindo, hein? Amei. E seguindo até o final, você vai encontrar mais opções de lanchonetes. E também tem um letreiro com a frase "Eu amo Cabedelo" para você tirar suas lindas fotos. E se você tá gostando deste vídeo, não esquece, dá aquele like para nos apoiar. Se não é inscrito, já aproveita, se inscreve. E se você deseja conhecer João Pessoa, aqui eu tenho vídeos mostrando dicas de hotéis bons, baratos e muito bem localizados. E agora eu vou silenciar para que você possa apreciar este espetáculo do pôr do sol ao som do bolero de Ravel. Eita, mulher emocionada. Olha o bicho. Olha esse celular. Vou tirar foto dele. Não quer ver o homem cantando, não.